Aqui é Street Fighter, mané. Desafio feito, desafio aceito. E aqui é Tekken, rapá. Não vem que não tem. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Aí veio o Heihachi, eu queria saber se o Raven é o Blade ou é a do SBT. Copiada aqui, copiada ali. Dá certo que o Lau é a cara do Bruce Lee. Não, qual é o Kili? Reacha Dr. Willy. Desculpa aí, mas a Shiayu é cópia da Chun-Li. Aqui tem mulher linda, Sakura e Gami. Chimento, Shoryuken, não adianta fugir. E o dia só nessa faixinha aqui, gay. Por que você não pega a Sakura? Não sei. Sem tênis no pé, igual cantor de axé. E o soldado que só na cama com o gay. Copiar é fácil mesmo, olha, não vamos longe. Aquele é o Bruce Lee, ah não, é o Feilong. Tem mais um detalhe que eu esqueci. O Hugo come a Poison mesmo sendo travesti. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Agora pegou pesado, olha o respeito, rapaz. Respeito o pai dos jogos, quem te ensinou a lutar. Nosso game é divertido, é fácil de aprender. E você se achando porque luta em 3D? Não, personagem escroto, por ter quem é o que não falta. Tom Jerry, um dinossauro, urso, mina sapata. Agora um desafio pra você, de que? Nós mandamos o Blank e você manda o Pac-Man. Escrotice no Street também não falta. Mega Man de carreira, ele tá gordo, pacas. É melhor vocês voltarem pra tempo da Nintendo. De gráficos fantásticos, eu entendo. Aí vocês preferem Kodigai, Blanca e Akuma. Aqui nós preferimos lutadoras seminuas. Só ficam de poderzinho, até parecem frescura. Aqui é campeonato, não é briga de rua. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Caso e olho vermelho, lutando chapado. Jin pra mim é uma bebida de viado. Nós ganhamos muita grana, vendo jogo pra caralho. Sabe as vendas do Tekken? Multiplica ao quadrado. Não. Mas que merda de vilão é que vocês têm? Você vai pro carnaval ou vai bater em alguém? O Akuma é bandido e fodão também. Pega o ogro no penacho, mas que merda esse Tekken? Olha lá como você fala, ogro é forte, mal também. O seu monstro verde é o Blanca que não come ninguém. Não sei qual é mais viado, Boro, Vega ou Mr. Bison. Até trocaram de nomes, ofenderam Mike Tyson. Pra acabar com essa briga, começa o desempate. A galera é quem decide, quem se deu bem nesse bate. O Tekken claro que é foda, soca, chuta, combo e bate. Não vou de Street Fighter, prefiro Mortal Kombat. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken? Você vai me dizer vence quem? Vence Street Fighter, vence o Tekken? Você vai me dizer vence quem? Se vence Street Fighter, vence o Tekken. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter, se vence o Tekken. Você vai me dizer quem é que vence quem? Se vence Street Fighter ou se vence o Tekken. Bom pessoal, se vocês gostaram do vídeo, cliquem aqui em inscrever-se. Beleza? Ou então faz o quê? Nada pra falar não, ô palhaço. É isso aí, vocês ouviram o cara aí. Quem, rapaz? Que quem? Tá bom, vamos deixar então. Isso aí. Até a próxima, pessoal. Falou? Tchau. Tá certo, então. Pra vocês, falou. Um abraço. Um beijo na bunda. Até segunda.